existem coisas, obviamente, que não podem ser palpáveis, comprovadas, mas você sabe que é dentro de você, que é verdadeiro, como um fato da sua vida. Que... A evolução, no meu ponto de vista, na minha individualidade, eu sinto como... É como se fosse o descortinar, né, realmente, do espírito. A gente se concentra porque a gente sabe que essa nave, ela tá passando por cima de nossas cabeças, harmonizando. Mas eu uso uma frase sempre que diz, ou eu era louca ou eu era médium. Que bom que eu sou médium. Então foi assim que eu cheguei até aqui. Each movement has a meaning. And what we are doing here, there's also a meaning, a spiritual meaning. And sometimes people from outside, they can't understand that. Start. Oh.